Tava piscando pra ele, cara. Não, Eu ó, vi. vamos suponhetamos, Maria, suponhetamos. Ah. Que você fosse namorado do Toshiki. Ah. Uma suposição. Você seria uma namorada tóxica, assim, que não deixa ele conversar com nenhuma menina, não tem amizade? Cara, a única amizade que meu namorado precisaria era eu. Meu Nem com Deus, a mãe, Mariana. assim, não precisa? Nem com a mãe. Vou manter em cativeiro, só levar água e pão. A Água única e mulher pão. da vida que importa, então, é você. Isso aí, isso aí. Tô entendendo como você é, Entendeu? então. Entendeu, né? Não, entendi, entendi. Tem gente que segue essa filosofia de vida, né? Você gosta de motivo de... Não, eu sigo Por uma isso que é filosofia. corna. Por Não. isso que o leão tava me cheirando um tempo atrás. Olha! É, e detalhe, eu ainda repreendi ele, posso até provar. Eu falei, Cara, você ela foi respeita a corna minha por uma mãe. ruiva, cara. Nem sei quem era a ruiva. Eu mandei foto pra ela. Vocês vão ficar julgando a minha O cara assim que eu sou leão pegou uma corna? ruiva? O leão tá Cara, pegando uma ruiva? eu te mandei, meu Tiffany. Deus. Mandou, nem lembro dessa história. Mandei, manda pra mim que eu quero ver. Ai, Eu gente, nem sei mas se eu tenho mais algum. vamos combinar uma coisa, ó. Eu e Leon já tá uma situação. Tava uma situação hostil. Aí a gente tá pra conversar há tanto tempo e a gente nunca bateu papo sobre o que aconteceu. Aí tá assim. Mas pensa comigo, se ele gostasse de você, ele não ia comer outra e esperar É. você. Esse É igual negócio de virgindade, dividir você não espera o significa casamento, entendeu? não tem que existir, não, cara. Se é seu, é seu, é ponto final. Mataram. Only love can hurt. Like Aí this. depois é corna. Fica chorando Não, aí. mas vocês acham que eu sou corno então porque eu não sou tóxica? Eu devia ser, me tornar tóxica também? Você tá me chamando de tóxica? Não. É, me Foi tornar isso que você quis dizer? mais dura com minhas decisões, minhas atitudes. Cara, não é questão de se tornar dura. É questão de você pensar em você, tá ligado? Como faz para fazer isso? É, não dando liberdade para ele pegar outras pessoas, não deixando de falar com outras pessoas, mantendo ele dentro do quarto sozinho. Não, tô pegando aqui a dica, tô anotando, tipo, aqui na dica. Tá anotando? Tô anotando. Tem que excluir a rede social dele. Tem que excluir todo. Ó, eu tava brincando, né? Aí, tipo assim, toda vez que a gente bebia, tinha que tirar alguém do Instagram. Pera, como assim a gente bebia? Tipo, você bebe, tá ligado? Aí toda vez que você dava um gole, você tira alguém, Mas alguma menina do você tava Instagram. bebendo com o Toshiki? Isso Não, é. cara. Nossa, Oxi. Mari, você entregou muito nessa, não pensa. Meu Deus, que menina burra, velho. Cara? A Mari me entregou muito. Tu acha que eu vou fazer um garoto excluir as meninas do Instagram? Tá maluco? É, eu Porque também, você eu é tóxica. duvido. Tô maluca. Eu também duvido, duvido. Eu sou o quê pra ficar fazendo isso? Gente, mas tem sempre um problema na minha vida. Eu posso desabafar? Posso falar a verdade? O quê? Qual é a verdade? O problema é você. Não, não pula, não pula. Não Tô pula. Só porque eu sou homem? Menina! Só porque eu não consigo levar RP pra fora? É isso?